Olá, olá, muito boa tarde a todos. Salve, salve. O Ministério do Turismo, Secretaria Especial da Cultura, Governo do Estado de São Paulo, por meio da Secretaria de Cultura e Economia Criativa, Apadrieiro Cultural, Instituto Vladimir Herzog e SESC apresentam o primeiro DH Fest, Festival de Cultura em Direitos Humanos. Muito boa tarde, vem chegando, chega mais. Eu sou Roberta Estradalva, você é a sua anfitriã durante esse festival, essa primeira edição do festival, né, que foi criada para estimular a reflexão sobre questões temáticas dos direitos humanos, coisa tão necessária no momento que a gente vive, né? Então, para discutir isso, nada melhor do que arte, né? Aliar política e poética. O festival conta com shows, apresentações musicais, performances, vai disponibilizar filmes para vocês verem durante todo o festival e também conta com um ciclo de 5 debates, sempre às 5 horas da tarde, então já anota aí, tem muita coisa boa, muita ideia para trocar, muita gente bacana aqui no DH Fest. A gente vai ter, além dos filmes, né, hoje aqui na nossa abertura, as pessoas que fizeram o festival acontecer, nossos parceiros, nossos realizadores e realizadoras. Então, para começar os trabalhos, a gente convida agora Rogério Sottili, diretor executivo do Instituto Vladimir Herzog, instituição que é uma das realizadoras do DH Fest, né? Ela fez a curadoria dos debates juntamente com o SESC. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Eu quero dar boas-vindas aos participantes do primeiro DH Fest, um festival de direitos humanos para discutir os valores dos direitos humanos, a dignidade humana e a importância da nossa democracia. O Instituto Vladimir Herzog, desde a sua criação em 2009, sempre acreditou na cultura e na arte como uma forma extremamente potente de discutir os direitos humanos. E discutir os direitos humanos através da cultura e da arte, neste momento em que o Brasil passa por violentas ameaças à nossa democracia, por uma desconstrução brutal às políticas públicas de direitos humanos, ganha importância. Eu quero aproveitar aqui para agradecer os nossos parceiros. Em primeiro lugar, ao Francisco César Filho, produtor, com larga experiência no cinema brasileiro, que junto com Leandro Pardi, do grupo Pardieiro, nos trouxe essa proposta e que o Instituto abraçou de primeira hora. Quero agradecer também ao SESC São Paulo, na figura do queridíssimo professor Danilo Miranda, que também abraçou essa proposta sem titubear. Eu quero agradecer também aos companheiros do Instituto Ethos, que apoiam este festival. E não posso deixar de agradecer ao secretário de Cultura de São Paulo, Sérgio Saleitão, que proporcionou a gente, através do edital PROAC, da Lei Aldir Blanc, que a gente pudesse viabilizar a realização do DH Fest. Quero aproveitar para agradecer ao Instituto Vladimir Herzog, a nossa equipe queridíssima, na figura da Carolina Vilaverde, que tocou à frente, em nome do Instituto, toda a organização desse festival. E por fim, eu quero agradecer de coração a você, a pessoa mais importante deste festival. Você, ouvinte, participante, que aposta na cidadania como uma forma extremamente importante para que a gente possa fazer desse Brasil o nosso sonho. Nós somos protagonistas dessa história e nós acreditamos de que um outro mundo é possível. Bem-vindo e viva o DH Fest! E o DH Fest contou com parcerias importantes nessa sua primeira edição, como os coletivos Jornalistas Livres, né, que é uma mídia alternativa em defesa da democracia, da cultura, dos direitos humanos e das conquistas sociais. Quem não conhece Jornalistas Livres ainda, conheça. Quem já conhece sabe, né, que a gente tem a informação que não está aí na mídia comum pelos Jornalistas Livres. Então a gente ouve agora esse parceiro do DH Fest. Eu sou a Jona Brasileira, dos Jornalistas Livres. Estou muito feliz de a gente poder participar desse projeto do primeiro DH Fest, que vai acontecer de 7 a 14 de março e que vocês vão poder ver aqui na rede dos Jornalistas Livres também. É bem importante esse momento
a gente celebrar a cultura de defesa dos direitos humanos e entender que ela é fundamental para o processo democrático. Nós, os jornalistas livres, somos empenhados nessa causa. O nosso jornalismo, o que mais orienta o nosso jornalismo, é a defesa incondicional dos direitos humanos. Então, venham celebrar com a gente, assistir filmes gratuitos online, encontros e debates e diálogos e shows musicais nessa coparceria que nos honra muito com o pessoal que está produzindo o primeiro DH Fest e o Instituto Vladimir Herzog. E quatro performances musicais exclusivas, preparadas especialmente para o DH Fest, vão estar disponíveis às 19 horas na plataforma. Confira lá e a gente vai chamar agora ele, Leandro Pardi, da Pardieiro Cultural, que é um dos realizadores, uma das realizadoras, ele também curador da parte musical do DH Fest. Vamos lá, Leandro. Ô, Roberta, obrigado, querida. Bom, as pautas que a gente aborda, né, no presente definem a sociedade que a gente quer para o futuro. Nunca foi tão abertamente debatidas as questões de direitos humanos, e que bom, né? O Brasil é um país tão desigual de direitos, de oportunidades. A gente acaba ferindo, né, a noção, de igualdade e do desenvolvimento da potência que cada indivíduo tem. Desde o começo, lá em 2020 ainda, quando eu e o Chiquinho a gente sentou para criar o DH Fest, a ideia era justamente criar um movimento, repensar o respeito, né? Direitos humanos é sobre isso. Abordar os temas, a agenda de direitos humanos a partir de novos parâmetros e da explicitação dos conflitos que a gente sempre teve na sociedade. É uma programação bastante potente em todos os segmentos que ela se propõe. E agora, né, nesse nascimento, o sentimento ele é um pouco como a democracia. Por mais que você faça, sempre há algo a ser feito. E esse é só o começo. Muito obrigado e um ótimo festival a todos. E o Mundo Pensante é um espaço cultural paulistano que integra eventos de artes visuais, artes do corpo, música e filosofia. E eles sediaram os shows que vão acontecer aqui no DH Fest. Vamos falar com eles agora. Fala pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Paulo Papaléu. Eu sou criador do projeto Mundo Pensante, que é um centro cultural que fica no bairro da Bela Vista, em São Paulo, que existe há mais de 8 anos, palco de várias bandas, coletivos de festas, oficinas, um espaço independente de muita resistência, ainda mais nesses tempos que a gente está vivendo em torno da cultura, especialmente, né, que ficou muito prejudicada com a questão da pandemia. Mas que também vai se reerguer, eu tenho certeza disso, de uma maneira muito brilhante. E é um prazer para a gente estar fazendo parte desse projeto, Festival de Cultura em Direitos Humanos. Espero muito que gostem e espero muito que assim que possível possam visitar e conhecer nosso espaço também para prestigiar o nosso trabalho. E é isso, obrigado pelo convite do pessoal. Axé, obrigado. E a gente segue aqui na abertura do nosso DH Fest. O assunto agora é cinema. O festival vai disponibilizar 36 filmes para vocês verem. Tem filmes inéditos, tem filmes que vão ter suas pré-estreias aqui mundiais. Olha que chique aqui no DH Fest. E o responsável pela curadoria desses filmes é o cineasta Francisco César Filho, que troca uma ideia agora aqui com a gente. Olá a todos, todas e todes. Tem início agora a primeira edição do DH Fest, um evento voltado à reflexão das diversas temáticas ligadas aos direitos humanos a partir de obras culturais e artísticas de relevância. Quero, em nome de todos os organizadores do evento, agradecer a parceria que se junta a essa iniciativa do Instituto Ethos e a Coligação de Empresas e Direitos Humanos, Jornalistas Livres, Mundo Pensante, Projetemos e o Ação de Rua SP. Aproveitem as performances musicais, aproveitem os filmes disponibilizados e aproveitem os debates que vão ser realizados. E um ótimo festival a todos. E além das atividades virtuais, projeções ativistas vão ser projetadas em diversas cidades do Brasil. Isso se deu graças a uma parceria do DH Fest com o coletivo
Projetemos, que é com quem a gente fala agora. E aí, pessoal do Festival de Cultura em Direitos Humanos, tudo bom? Eu sou o Vijay Moza, esse que está aqui do meu lado é Felipe Spencer, nós somos co-criadores do Projetemos. Uma das coisas mais importantes que a gente viu durante essa pandemia foi a necessidade de trabalharmos em rede. Então, foi assim que surgiu o Projetemos e foi assim que surgiu esse trabalho colaborativo que a gente está fazendo aqui com o festival. Então, a gente vai projetar filmes nas paredes, vamos também transmitir via online. Então, vai ser uma parceria massa. O Projetemos, você vê aí que já está tendo uma grande importância no Brasil por estar levando palavras de direitos humanos às pessoas na rua. E agora estamos tendo esse contato mais próximo com o festival e é bem interessante, é um prazer estar fazendo parte desse movimento com vocês. Vai nos ajudar a ampliar a nossa rede e imagino que também vai ampliar a rede de vocês para a gente tentar passar por esse momento tão difícil, né, que está sendo esse último ano. E um dos organizadores do DH Fest é o SESC, Serviço Social do Comércio, uma instituição mantida pelos empresários do comércio de bens, serviços e turismo. O SESC também é responsável, junto com o Instituto Vladimir Herzog, pela curadoria dos debates. E agora a gente ouve o diretor Danilo Santos de Miranda. Meus amigos, estamos abrindo então esse nosso Festival de Cultura e Direitos Humanos, com a participação de vários pensadores, escritores, jornalistas, pessoas dedicadas, interessadas nesse tema e que vêm trazer a sua contribuição e várias reflexões durante toda a semana. Teremos filmes, teremos apresentações musicais e certamente para o SESC é um prazer, uma honra poder participar juntamente com inúmeras outras instituições cabeçadas pelo Instituto Vladimir Herzog, pelo Chiquinho César, para realizar esse evento. Para nós, portanto, como disse, é uma honra e uma alegria muito grande. Em primeiro lugar, porque nós trazemos esse tema que é vital, fundamental, nesse momento. Já há muitos anos se discute a questão dos direitos humanos, uma pauta que vem ganhando cada vez mais importância em todo o mundo e também no nosso país. Necessário, temos ameaças, temos questões graves nesse momento de pandemia, que nós temos um novo mundo se desenhando pela frente, nós não sabemos direito como será, como serão as coisas que vêm pela frente. Mais solidariedade, menos solidariedade, mais atenção para os direitos humanos, menos atenção para os direitos humanos, que virá pela frente. Quando nós vemos, especialmente no nosso país, algumas ameaças tão bárbaras, tão terríveis, ligadas à violência, à cultura das armas, ameaça à cultura, ameaça ao conhecimento. Então, tudo isso, para nós, é sempre algo perigoso. E o principal direito diz respeito à justiça, diz respeito à igualdade, diz respeito à valorização de todo ser humano em todos os seus sentidos. Portanto, a gente espera que esse debate nos ajude a aprofundar cada vez mais o nosso conhecimento sobre esse assunto e, ao mesmo tempo, projetar, pensar aquilo que vem pela frente e, quem sabe, com isso, mudar, aperfeiçoar, melhorar o nosso comportamento e o comportamento social em torno dessa realidade tão importante que é a valorização de todos em consideração cada vez mais ampla dos direitos humanos para todos e para sempre. Obrigado. Via Lei Aldir Blanc, o edital PROAC Expresso viabilizou o festival DH Fest. A gente ouve agora o secretário de Cultura e Economia Criativa de São Paulo, Sérgio Sá Leitão. DH Fest é um evento, é um festival que celebra a conexão entre arte, cultura, criatividade e direitos humanos. Portanto, trata de temas absolutamente fundamentais
e centrais para o desenvolvimento de São Paulo e o desenvolvimento do Brasil. O festival acontece agora 100% online e de forma acessível a todos. E reitero que este festival ele acontece graças ao apoio do governo do estado de São Paulo e do governo federal. Ele foi selecionado no PROAC Lab, portanto, recebeu recursos da Lei Aldir Blanc, a Lei Emergencial da Cultura. É isso aí, começou o Festival DH Fest e hoje, já às 19 horas, tem show de Chico César, performance musical super especial, trocou uma ideia com a gente também. E os filmes vão começar a ficar disponíveis, dentre eles A Cordilheira dos Sonhos e mais 20 títulos. E amanhã, dia 8 de março, tem uma programação, né, especial pelo Dia da Mulher, pelo Dia Internacional da Mulher. São 14 filmes que se relacionam com o tema, eles são exibidos sempre a partir das 15 horas. E às 17 horas tem a mesa, né? Todo a programação de debate acontece sempre às 17 horas, anotem aí. A de amanhã chama-se Mulheres e Resistência, Narrativas para Romper Silêncios, com nada menos de... Com quem? Conceição Evaristo, Maria Clara Araújo e mediação de Semaia Oliveira, do coletivo Nós Mulheres da Periferia. Às 20 horas de amanhã ainda acontece a performance musical da cantora e compositora Tássia Reis. Vamos que vamos, tem muita coisa, eu sei. Se vocês quiserem a programação completa, é lá no www.dhfest.com.br. Estamos inaugurados, e vamos que vamos. Bom festival a todos, que seja incrível, e a gente se vê amanhã. Ou não, hoje mais tarde. Tchau!